Jó, capítulo 13. Aleluia. Deus de honra, Deus de glória, Deus de poder. É isso aí, meus irmãos, chegando hoje com mais um conteúdo da palavra de Deus. Já convido você para ficar até o final do conteúdo, para a honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Você já agradeceu a Deus hoje por mais um dia, meu irmão, minha irmã? Se você nunca agradeceu, agradeça a Deus por mais esse ar, aleluia, que estamos respirando, glória a Deus, aleluia. Agradeça a Deus a tudo, meus irmãos, porque Deus é bom. Que Deus, Ele deu seu Filho único para que morresse naquela cruz, para que nós todos tenhamos vida e vida com abundância. Amém? Glória a Deus. Meus irmãos, minhas irmãs, você que nunca aceitou a Jesus como seu único e suficiente Salvador da sua vida, da sua alma, aceita a Jesus. Aleluia, glória a Deus. E tudo, aleluia, vai dar certo na sua vida. Não espera mais, aceita Jesus ainda hoje, para a honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém, meus irmãos? Você também está precisando de fazer uma nova aliança, faça uma nova aliança com Cristo e fique na fiação de Deus. Amém? Vamos para Jó, capítulo 13, a seguir. Toda a honra e toda a glória para nosso Senhor Jesus. Eis que os meus olhos virão tudo isso, e os meus ouvidos o ouviram e entenderam. O que vós sabeis, também eu sei, não vos sou inferior. Aleluia. Mas eu falarei ao Todo-Poderoso e quero defender-me perante Deus. Vós, porém, sois forjadores de mentiras, e vós todos médicos que não valem nada. Aleluia. Quem dera vos calasseis de todo, pois assim passaria expulsados. Aleluia. Glória a Deus. Ouvi agora a minha defesa e escutai os argumentos dos meus lábios. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Falareis falsamente por Deus e por ele proferireis mentira. Aleluia. Fareis aceitação da sua pessoa, contendereis a favor de Deus. Aleluia. E ser-vos-ia bom, se ele vos esquadrinhasse, o zombarei dele, como ser-vos-ia bom, se ele vos esquadrinhasse, ou zombarei dele, como quem zomba de um homem. Aleluia. Certamente vos repreenderá, se em oculto os deixar-te levar respeitos humanos. Aleluia. Não vos amedrontará sua majestade. Aleluia. E não cairá sobre vós o seu terror. Aleluia. As vossas máximas são provérbios de cinza, as vossas defesas são torres de papel. Aleluia. Deixa eu ver. As vossas máximas são provérbios de cinza, as vossas defesas são torres de barro. Aleluia. Glória a Deus. Calai-vos perante mim, para que eu fale e venha sobre mim o que vier. Aleluia.
tomarei a minha carne e entre os meus dentes, e porém a minha vida na minha mão. Aleluia. Eis que ele me matará, não tenho esperança. Contudo, defenderei os meus caminhos diante dele. Aleluia. E também isso será a minha salvação, pois o ímpio não virá perante ele. Aleluia. Glória a Deus. Também isso será a minha salvação, pois o ímpio não virá perante ele. Aleluia. E ouvi atentamente as minhas palavras, e chegue aos vossos ouvidos a minha declaração. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Deus de honra, de glória e de poder. Eis que já pus em ordem a minha causa, e sei que serei achado justo. Aleluia. E quem é o que condenará comigo? Pois então me calaria e renderia o espírito. E concede-me somente duas coisas, então não me esconderei do teu rosto. Aleluia. E desvia a tua mão rala longe de mim, e não me amedronte o teu terror. Aleluia. Então chama tu, e eu responderei, ou eu falarei, e me responde tu. Quantas iniquidades e pecados tenho, fazei-me saber a minha transgressão e o meu pecado. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. E por que escondes o teu rosto e me tem por teu inimigo? Aleluia. E apossarás uma folha arrebatada pelo vento e perseguirás o restolho seco. Aleluia. E pois escreves contra mim coisas amargas e me fazem herdar os erros da minha mocidade. Aleluia. E também pôs no tronco os meus pés e observas todos os meus caminhos e marca o termo ao redor dos meus pés. Glória a Deus. E apesar de eu ser como uma coisa podre que se consome e como um vestido ao qual vai atrás. Aleluia. Aleluia. Esse foi o capítulo, aleluia, 13, Jó capítulo 13, aleluia. Vamos para o capítulo 14, glória a Deus. Deus de honra, Deus de glória. Vamos para o capítulo 14. Jó capítulo 14. Aleluia. Deus de poder e glória. Jó capítulo 14. Aleluia. Jó capítulo 14. O homem nascido da mulher é de poucos dias e cheio de inquietação. Aleluia. Nasce como uma flor e murcha, foge também como uma sombra, e não permanece. Aleluia. Glória a Deus. Sobre esse tal hábito, os seus olhos e a mim fazem entrar em juízo contigo. Aleluia. Quem do imundo tirará o puro? Ninguém.
Aleluia. Visto que os seus dias estão determinados, contigo está o número dos seus meses. Tu lhe puseste limites, e ele não poderá passar além deles. Aleluia. Glória a Deus. Desvia dele o seu rosto, para que ele descanse e, como jornaleiro, tenha contentamento no seu dia. Porque há esperança para a árvore que, se for cortada, ainda torne a brotar, e que não cessem os seus renovos. Aleluia. Ainda que envelheça a sua raiz na terra, e morra o seu tronco. Aleluia. Ainda que envelheça a sua raiz na terra, e morra o seu tronco no pó. Aleluia. Contudo, ao cheiro das águas chegará e lançará a mão. Aleluia. Contudo, ao cheiro das águas brotará e lançará ramos como uma planta nova. Aleluia. O homem, porém, morre e se desfaz. Sim, ende o homem o espírito. E então, aonde está em... Aleluia. Aleluia. Como as águas se retiram de um lago e um rio se esgotam e seca. Aleluia. Assim o homem se deita e não se levanta, até que não haja mais céus, não acordará e nem será despertado do seu sono. Quem dera me esconde dos... Aleluia. Quem dera me esconde do seu olho e me ocultasse até que a tua ira tenha passado, que me determinasse um tempo e te lembrasse de mim. Aleluia. Morrendo o homem, acaso tornará a viver? Todos os dias da minha vida esperaria eu, até que viesse a minha mudança. Aleluia. Chamará-me-ias e eu te responderias, almejarias a obra de tuas mãos. Então contaria os meus passos, não estaria a vigiar sobre o meu pecado. Aleluia. A minha transgressão estaria selado num saco, e eu ocultaria a minha iniquidade. Mas, na verdade, a montanha cai e se desfaz, e a rocha se remove do seu lugar. Aleluia. As águas castam as pedras, as enchentes arrebatam o solo. Assim tu fazes perecer a esperança do homem. Aleluia, Senhor. Deus de honra e de glória e de poder. Prevaleces para sempre contra ele, e ele passa, muda o seu rosto e o despedes. Aleluia. Os seus filhos recebem... Aleluia. Os seus filhos recebem honras sem que ele o saiba. São humilhados sem que ele o perceba.
sente as dores do seu próprio corpo somente e só por si mesmo lamenta. Aleluia. Esse foi o capítulo 14, Jó capítulo 14. Vamos para capítulo 15. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Jó capítulo 15. Aleluia. Para a honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Toda a honra e toda a glória é para Ele. Glória a Deus. Aleluia. Jó capítulo 15. Glória a Deus. A seguir. Então respondeu Elifaz o temanita. Glória a Deus. Porventura responderás o sábio consciência de vento e encherá do vento oriental o seu ventre. Glória a Deus. E arguindo com palavras que de nada serve, ou com razões com que ele nada aproveita. Aleluia. E na verdade tu destróis a reverência e impedes a meditação diante de Deus. E pois a tua iniquidade ensina a tua boca e escolhes a língua dos astutos. Glória a Deus. Aleluia. A tua própria boca te condena, e não eu, e os seus lábios justificam. Aleluia. A tua própria boca te condena, e não eu, e os teus lábios testificam contra ti. Aleluia. És tu o primeiro homem que nasceu, ou foste dado à luz antes dos outeiros. Aleluia. Ou ouviste o secreto conselho de Deus, e a ti só reservas a sabedoria. Aleluia. E que sabes tu que nós não saibamos, que entendes que não haja em nós Aleluia. Conosco estão os encanecidos e idosos, mais idosos do que teu pai. Aleluia. Glória a Deus. Porventura fazes pouco caso das consolações de Deus, ou da palavra que te trata benignamente. Aleluia. Vamos repetir o versículo. Porventura fazes pouco caso das consolações de Deus, ou da palavra que te trata benignamente. Aleluia. Porque te arrebata o teu coração, e porque farmeja os teus olhos. E de modo que voltas contra Deus o teu espírito, e deixa sair tais palavras da tua boca. Aleluia. E que é o homem, para que seja puro. Aleluia. E o que nasce da mulher, para que fique justo. Eis que Deus não confia nos seus santos, e nem o céu é puro aos seus olhos. E quanto menos o homem abominável. Aleluia. E quanto menos o homem é abominável e corrupto, que bebe a iniquidade como água. Aleluia. Escuta-me e tu mostrarei, contar-te-ei o que tenho visto. E o que os sábios têm anunciado, os seus pais não o ocultaram. Aleluia.
e aos quais somente era dada a terra, não havendo estranho compassado entre eles. Aleluia. E todos os dias passa o ímpio e angústia, sim, todos os anos que estão reservados para o opressor. Aleluia. E o sonido de terrores está nos seus ouvidos. Na prosperidade lhe sobrevém o assolador. Glória a Deus. Ele não crê que tornará das trevas, mas que o espera a espada. E anda vagueando em busca de pão, dizendo: onde está? Bem sabe que o dia das trevas está perto à mão. Aleluia. E amedrontam a angústia e a tribulação prevalece contra ele, como rei preparado para a peleja. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Deus de honra, Deus de glória. E porque estendeu a sua mão contra Deus, e contra o Todo-Poderoso se porta com soberba. Aleluia. Arremente contra ele com dura cerviz e com a saliência do seu escudo. Porquanto cobriu o seu rosto com a sua gordura e criou carne gorda nas ilhadas. Glória a Deus. E habitou em cidades assoladas, em casas em que ninguém deveria morar, que estavam a ponto de tornar-se em montões de ruídos. Aleluia. Não se enriquecerá, nem subsistirá a sua fazenda, nem se estenderão pela terra as suas possessões. Aleluia e glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. E não escapará das trevas, a chama do fogo secará os seus ramos, e ao sopro da boca de Deus desaparecerá. Glória a Deus. Não confie na vaidade, enganando-se a si mesmo, pois a vaidade será a sua recompensa. Antes do seu dia se cumprirá, e o seu ramo não reverderá. Aleluia. E sacudirá as suas uvas verdes como a vide, e deixará cair a sua flor como oliveira. Aleluia. Pois a assembléia dos ímpios é estéril, e o fogo consumirá as tendas do suborno. Aleluia. Concebe a malícia e dão à luz a iniquidade, e o seu coração prepara enganos. Oh Deus. Aleluia. Senhor. Glória a Deus, Papai do céu. Esse foi o capítulo, aleluia, capítulo 15, aleluia. Agora vamos para o capítulo 16, para a honra e glória do nosso Senhor Jesus. Deus de honra, Deus de glória.
Glória a Deus. Continua conosco, irmãos, que vamos ler aqui agora mais um capítulo. Glória a Deus. Jó, capítulo 16, a seguir. Glória a Deus. Glória a Deus. Jó, capítulo, glória a Deus, 16. E então Jó respondeu, dizendo: Tenho ouvido muitas coisas como essas, todos vós sois consoladores moristos. Tenho ouvido muitas coisas como essas, todos vós sois consoladores molestos. Vou repetir de novo, irmãos. Tenho ouvido muitas coisas como essas, todos vós sois consoladores molestos. Aleluia. E não terão fim essas palavras de vento, o que é o que te provoca, para assim responderes, aleluia. Eu também poderia falar como vós falais, se vós estivesse em meu lugar. Eu poderia amontoar palavras contra vós, e contra vós me guiar a minha cabeça. Aleluia. Poderia fortaleceres com a minha boca, e a consolação dos meus lábios poderia mendigaras. Aleluia. Poderia fortalecer-vos com a minha boca, e a consolação dos meus lábios poderia mitigar a vossa dor. Aleluia. O Deus de honra. Glória a Deus. E ainda que eu fale, a minha dor não se me diga, e embora me cale, e qual é o meu alívio? E mas agora, por Deus, me deixaste exausto, assolaste toda a minha companhia. Glória a Deus. Tu me emagrecesse, e isso constitui uma testemunha contra mim. Contra mim se levanta a minha magreza, e o meu rosto testifica contra mim. Aleluia. Na sua ira ele me despedaçou e me perseguiu. Rangeu os dentes contra mim, no meu adversário, sussurrou os olhos contra mim. Aleluia. Os homens abrem contra mim a boca, com desprezo me fere nas faces, e contra mim se ajuntam ao outro. Aleluia. O Senhor. Glória a Deus. Deus me entrega ao ímpio, nas mãos dos iníquos me faz cair. Aleluia. Descansados estava eu, e ele me quebrantou, e pegou-me pelo pescoço e me despedaçou, colocou-me no seu alvo. Aleluia. Deus me entrega o ímpio, nas mãos dos iníquos me faz cair. Descansado estava eu, e ele me quebrantou, me pegou-me pelo pescoço e me despedaçou, colocou-me no seu alvo. Aleluia. E cercam os seus flecheiros, atravessa-me os rins e não me poupa. Derrama o meu fel pela terra. Aleluia. Quebranta-me com golpe sobre golpe, arremete contra mim como um guerreiro. Aleluia. Sobre a minha pele pôs saco
e deitei a minha glória no pó. Aleluia. O meu rosto todo está inflamado de chorar e as sombras escuras sobre as minhas palmeiras. Aleluia. Embora não haja violência nas minhas mãos e seja pura a minha oração. Repetir. O meu rosto todo está inflamado de chorar e as sombras escuras sobre as minhas pálpebras. Aleluia. Embora não haja violência nas minhas mãos e seja pura a minha oração. Por terra não cubra o meu sangue e não haja lugar em que seja abafado o meu clamor. Aleluia. Eis que agora mesmo a minha testemunha está no céu e o meu fiador nas alturas. Oh glória! Aleluia! Glória a Deus. Eis que agora mesmo a minha testemunha está no céu e o meu fiador nas alturas. Aleluia. E os meus amigos zombam de mim, mas os meus olhos se desfazem em lágrimas diante de Deus. Para que ele defenda o direito que o homem tem diante de Deus e o que o filho do homem tem perante o seu próximo. Aleluia. E pois quando houver de corrido poucos anos, eu seguirei o caminho por onde não tornarei. Aleluia. Esse, meus irmãos, foi o capítulo, glória a Deus, 16, Jó capítulo 16. Vamos orar por essa palavra. Meu Senhor, meu Deus, Pai, aleluia, Senhor, acabamos de ouvir e refletir, Pai, 4 capítulos da Bíblia, Senhor, que se encontra em Jó, Pai, capítulo, Pai, aleluia, 13, capítulo 14, capítulo 15, capítulo 16, Papai do céu. Estou aqui, Pai, mesmo com as minhas limitações, o Senhor me conhece, conhece o meu coração, Papai. Aleluia. Sou deficiente visual, Pai, mas estou levando a sua palavra, aleluia, aos ouvintes, Pai, aos inscritos do canal Diário de um Deficiente Visual. O Senhor possa abençoar, Senhor. Deus de honra, Deus de glória, ô Papai do céu, abençoa, Senhor. Deus continua com as suas mãos estendidas sobre a minha vida, Pai, sobre a minha alma, Senhor. Deus continua, Pai, com suas mãos estendidas sobre os inscritos do canal Diário, Pai, de um Deficiente Visual. Pai, abençoa essa pessoa que está do outro lado, Pai, ouvindo, aleluia, a palavra, Pai. Que todos seja, Pai, abençoado com a sua glória, aleluia. Deus de honra, Deus de glória. Assim, Pai, eu te peço, em nome de Jesus de Nazaré. Amém e amém, Senhor Jesus. Amém, meus irmãos. Então, esse foi o conteúdo de hoje e amanhã estou de volta com mais conteúdo da palavra de Deus. Toda a honra e toda a glória é para o nosso Senhor Jesus. Deus de honra, Deus de glória. Amém? Amanhã estamos de volta. Você que não é inscrito ainda, irmãos, se inscreve, aleluia. Se inscreve aqui no canal Diário de um Deficiente Visual. E não se esqueça de ativar o sininho para você receber, glória a Deus, todas as notificações.